penso que na vida chegará o entardecer. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos filhos e filhas, como é que foi seu final de semana? Eu espero que tenha sido maravilhoso, espero que tenha sido cheio de bênção, certamente, se você foi à missa, claro. Domingo sem missa, semana sem a graça. Quero saudar a você que está me acompanhando e hoje, o primeiro dia da novena, o Senhor das Santas Chagas. Isso mesmo, é o Senhor das Santas Chagas. E começamos essa novena tendo em vista a terceira festa das Santas Chagas que vamos celebrar no dia 24, dia 29 e 30. Quero saudar Deus é Maior! Saudar a você que me acompanha pela TV Evangelizar, parabólica digital, todo o Brasil. Pela Rádio Evangelizar AM 1060, de onde tudo começa. Renova FM 99.5, sinal de Deus em todo lugar. Evangelizar FM 90,9, AM 1430 e as rádios irmãs cujos nomes cito neste momento. Sempre estar contigo. Saudar a você que está me acompanhando pela TV Evangelizar, sinal digital em todo o país, em várias cidades, canal aberto na sua cidade, graças aos colaboradores, sinal aberto da TV Evangelizar. Filhos queridos, evangelizar é preciso, porque eu quero saudar educadora Uniguaçu FM 101,9, da cidade de União da Vitória, que começa com o programa Experiência de Deus. Minha saudação a todos os diretores. A Diocese União da Vitória, Paraná, administrador diocesano Padre Mário Fernandes Glaber. Fundação Sagrado Coração de Jesus, Padre José Levi Godoy. É um prazer saudar a todos. Filhos queridos, povo amado de Deus, vamos juntos. Nós começamos dizendo, volta lá, sacristão, Deus é maior. Não é assim? Deus é maior. E com certeza, abrindo este primeiro dia da novena, Jesus é maior. Para quem está vendo pela televisão, também temos a capelinha das Santas Chagas. Ah, como eu acredito nessa devoção que se espalha aqui, desde já colocando em oração as mensageiras, os mensageiros das capelinhas das Santas Chagas e a todos nós que temos essa imensa devoção. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Senhor Jesus, no evangelho de ontem, na boca de São Pedro, movido pelo Espírito Santo, sai uma profissão de fé. Tu és o Messias, tu és o Filho do Deus vivo, que devia vir a este mundo. E eu faço ecoar em meu coração e minha alma: tu és o Messias, tu és o fruto bendito, tu és o meu Salvador. Senhor, começamos hoje a novena das Santas Chagas. Em vista da festa. E pedimos, Senhor, a graça de que uma gota do seu sangue recaia sobre nós. Mas desde já, eu convido você, filho, filha, que está aí, na pia, no tanque, você que está aí dirigindo, na primeira oportunidade, escreva, se você não tem papel, escreva no seu celular, nas notas, nos lembretes, qual a graça você vai pedir nesta novena que hoje começa. Confie. Ele quer nos favorecer com bênçãos. Ele. Acredite do fundo do seu coração, nosso amado Jesus quer nos favorecer com suas graças. Em Cafarnaum, o Evangelho nos fala: havia um oficial romano que tinha um empregado
E esse empregado era muito estimado. O empregado estava doente, prestes a morrer. O oficial ouviu falar de Jesus e enviou algum dos seus servos para dizer e pedir a Jesus que fosse salvar o empregado. Você tem alguma situação limite na tua vida? Encaminhe diante de Jesus agora pela oração. Senhor, eu estou com uma pessoa enferma na minha casa. Senhor, eu estou com uma pessoa enferma. Senhor, eu estou doente. Vai dizendo, filho. Vai rezando. Eu estou enfermo. Eu estou doente. Estou gravemente doente. Chegando onde Jesus estava, pedindo com insistência. Então Jesus pôs-se a caminho em direção à casa do oficial romano para salvar o servo que estava muito mal. Porém, o oficial mandou dizer: Senhor, eu não sou digno de que se incomodes. Não sou digno de que entres em minha casa. Nem sequer atrevi ir pessoalmente ao teu encontro. Não me sinto digno, Senhor. Mas eu sei, eu confio, eu espero que se disser uma palavra, meu servo ficará curado. Basta um olhar teu, Senhor. Basta uma gota do teu sangue. Basta, Senhor. Olha a fé deste homem. Eu não sou digno de que entres em minha casa. Não me senti digno nem de ir ao teu encontro. Mas eu creio. Eu creio, Senhor. E eu quero que você, nesse momento, nesse Brasil continental, você que está me acompanhando fora do Brasil, você que está me acompanhando tão distante, que você diga: Senhor, eu creio. Que se uma palavra for dita nos seus lábios, se uma gota do teu sangue recair, eu ficarei curado. Esta pessoa da minha família ficará curada. Sim, Senhor, já o fizeste, faça-o de novo. Eu creio, Senhor, eu confio, Senhor, eu não sou digno, mas tenha misericórdia. Eu não sou digno, mas creio no teu amor. Filho, você sentiu, foi para você. Além de tomar posse, liga para alguém. Voltamos já. Filhos, amado povo de Deus, nunca é demais lembrar. Hoje, começamos a novena das Santas Chagas e não foi por acaso que você recebeu, basta uma gota do teu sangue, Senhor. Você recebeu no mês de setembro o jornal com a imagem das Santas Chagas, recebeu? Recebeu. E com certeza também recebeu o mimo. Ó Jesus das Santas Chagas, abençoai este lar. A todos que colaboraram, e ainda é tempo de colaborar com a campanha das Santas Chagas. Setembro, este último mês. Senhor das Santas Chagas, abençoe esse lar e recomendo que você faça essa oração, viu? Na hora que você sentir as coisas pesarem em casa, crie o hábito. Esta é a oração que eu faço na hora da misericórdia, no terço das Santas Chagas. Ao você ler esse mimo, você vai reconhecer. Escute esse testemunho, por favor. Sou Vilma, da cidadezinha de Icaraíma, no interior do Paraná. Pois e ouço pela FM Icaraíma 87.9. Padre, meu sobrinho usou drogas pesadas por mais de 20 anos. De Nossa. Novena em novena, no ano de 2003, fiz a novena do presente espiritual para ele. E fui entregar para ele. Ele estava um farrapo humano, padre, confesso, que
porque tive medo dele, de chegar Nossa. Perto dele. Mas mesmo assim entreguei. A pessoa pede a dignidade. Depois disso, padre, ele desceu mais ainda ao Nossa, fundo do mãe. Poço. Mas, para a honra e glória do Senhor, ele saiu de lá pouco tempo depois, para não voltar mais. E isso já faz 5 anos. Hoje, ele é um homem respeitado, trabalha, é chefe em seu setor, frequenta a igreja Amém. E é um novo homem. Toca o sino, sacristão. Graça alcançada é graça testemunhada. Louvado seja Deus, Vilma de Caraíma. Foi fruto do presente espiritual. Eu sempre falo que no começo do ano eu faço aquela novena onde as pessoas rezam. E falando em começo do ano, nós já estamos com o nosso diário espiritual. Não é uma agenda, não. Tanto que no final de cada mês, 2019, tem na loja virtual e tem vários representantes que estão levando, que levaram lojas, livrarias. É Diário Espiritual 2019, aonde você faz no final o ramalhete espiritual. Final de cada mês você dá um ramalhete. E é exatamente pensando no presente espiritual que fazemos todo início do ano. Tá aí, ó. Um diário espiritual. Miriam, que a paz de Nosso Senhor esteja com você, Miriam. Amém, Padre. Sua bênção. Deus a abençoe, filha. Você fala de onde, Miriam? Eu falo de Pindamonhangaba, São Paulo. Miriam, de Pindamonhangaba, São Paulo. Como você acompanha aí? Então, aqui eu acompanho pela rádio AM 790, de Taubaté, Rádio Cultura. Isso, e quando o sinal não está muito bom, eu ouço o senhor pela internet. Então, minha saudação à Rádio Cultura de Taubaté, que o diretor é João Cristiano, a Dom Wilson Luiz, que é o bispo diocesano, e a todos que acompanham pela internet quando o sinal não está muito bom ali, como é o caso você em Pindamonhangaba. Pindamonhangaba. Pois não, Miriam, por favor. Então, padre, eu tenho 3 testemunhos para contar para o senhor e eu queria uma bênção, uma oração e um aconselhamento. Nossa, vamos lá. Comece pelo testemunho. Então, é da minha mãe. Há mais ou menos 20 anos, até outro dia a filha de Deus ligou e falando com o senhor até falou que quem se recuperou de uma apêndice, né, que furou, é uma graça, verdade, né? Verdade, verdade. Então, minha mãe teve, ela ficou internada na UTI, ficou muito mal e graças a Deus ela se recuperou e ficou muito bem. Como é o nome dela? Antônia. Então, diga. Ela é associada e eu também sou, viu? Amém. Então, você recebeu o mimo desse mês? Sim, recebi e já colei ali na minha porta de entrada. Oh, maravilha. Louvado seja Deus. Então, diga, obrigado, Jesus, pela graça recebida pela minha mãe. Obrigada, Jesus, pela graça recebida pela minha mãe. Tá certo. Pode... A segunda graça, ela teve glaucoma. É. E ela fez a novena de Santa Luzia e foi curada do glaucoma. Hoje ela faz só o acompanhamento para ver como que tá, mas graças a Deus a pressão do olho nunca mais subiu. Nossa, como é que é o nome dele mesmo? Antônia. Parabéns, Antônia. Louvado seja Deus. Louvado seja Deus. Tá e certo. A terceira foi que ela tem artrite, tem problema de varizes, ela teve uma ferida no pé que ficou praticamente 1 ano e não fechava. Então a gente nem sabe qual novena que foi que conseguiu que fechou a ferida da perna dela. Puxa, mas é uma torrente de graças que cai sobre a sua mãe, né? Sobre a dona Antônia. Sim, e Amém. Ela é muito forte, muito forte. Amém. Ela é guerreira. Amém. Você falou em aconselhamento. Sim, padre. É o seguinte, o meu irmão, há 2 anos atrás, ele teve cirrose hepática, né? Devido ao vício do álcool. Ele ficou muito mal, muito mal. Ele ficou internado 1 semana, se recuperou, tomou vários medicamentos. E o doutor falou pra gente que se ele não parasse de beber, que ele não ia sobreviver. Ele ia, né? Morrer se ele não parasse. E até ele perdeu a esposa e tudo. Agora ele tinha arrumado uma pessoa muito boa, sabe? Ela é evangélica, mas ela é uma pessoa muito de Deus, Sim. né? E ele não muda, padre. E ele tá bebendo muito, ele não come.
sabe? Ele está perdendo um pouco a visão, ele está, assim, está sendo comprometido, ele está dirigindo, sabe? Ele está muito nervoso, ele não escuta ninguém, padre, ninguém. Há muitos anos que ele não procura Deus, não vai na igreja, faz muito tempo. Quantos anos ele tem? Ele tem 41. Nossa, é muito novo para estar nessa situação. Muito novo, padre, muito novo. E ele não escuta ninguém, a gente quer levar ele no médico. Outro dia eu falei que ia levar ele no médico, porque eu moro aqui em Pinda, eles moram em Minas, e ele não quer, ele brigou comigo, ele briga com todo mundo, ele não aceita, ele não escuta ninguém, ele não respeita ninguém. Sabe, esse final de semana, padre, ele bebeu tanto, né, ficou muito mal, aí falando que quer morrer, pediu para a esposa dele, pegou a faca, deu na mão dela, para ela matar ele, padre. É um ato... A gente não sabe o que faz. É um ato de desespero, filha. É um ato de desespero. No fundo, ele não quer ouvir, não quer ouvir, mas não esqueça que o alcoolismo é uma doença. Ele está gravemente doente. Vou fazer uma pergunta. Não sei mais o que fazer. Vocês já tentaram interná-lo mesmo contra a vontade dele? Não, a gente não tentou isso, não. Só a esposa dele falou que às vezes pode ser pior, ele vai ficar mais revoltado. Padre, o senhor falar de Deus para ele, falar de médico para ele, padre. É como se eu estivesse matando ele, sabe? Filha, e ele teve um outro relacionamento, eu não sei se fizeram alguma coisa para ele, porque ele tá tão afastado de Deus, sabe? Então... Pode, filha, ter feito alguma coisa. Às vezes, o amor é exigente. E o amor que vocês têm vão requerer, exigir atitudes, às vezes, drásticas. Eu não concordo que possa ficar pior do que já está. Ele não tem mais domínio sobre ele. Ao dirigir, ele coloca em risco a vida dele e a vida de outros. Vocês não podem ser negligentes. E nessa circunstância, com o coração doído, com o coração ferido, tem que tomar uma medida enérgica. Ele está tendo surtos de loucura. Sim. Então, para pensar. Como que a gente age quando uma pessoa está nesse estágio? Internamento, filho. Você acha que hoje ele tem condições? Eu nem estou falando da questão de falar de Deus. Ele tem condições de gerenciar a própria vida? Não. Então? Não tem. E a gente vai falar com ele, ele cuida da sua vida. Ele então deixa, você já ele tem... quer ver a si mesmo. Então você já tem a resposta. O amor, às vezes, requer medidas mais enérgicas. Que o Divino Espírito Santo ilumine você. E vamos rezar que uma gota do sangue, o primeiro dia da novena, recaia na vida do seu irmão. Você pode dizer o nome do seu irmão, Miriam? Posso? É Marco Antônio. Vamos ao intervalo e voltamos já. Queridos filhos, amado povo de Deus, rezemos pela Miriam de Pindamonhangaba. Também quero saudar mais uma vez a diocese de Taubaté, Dom Wilson Luiz, João Cristiano, e pedir a Deus pelo Marco Antônio. E hoje, colocar o Evangelho dizia uma pessoa gravemente prestes a morrer. Colocar o Marco Antônio, Senhor, por misericórdia, haja na vida do Marco Antônio e no discernimento da família. Escute esse testemunho, por favor. Olá, Padre Reginaldo, sua benção. Meu nome é Luzia Dalva da Silva. Opa, peraí. Na verdade, recebi, viu, Luzia? Está aqui no meu celular, recebi do coordenador do Porta a Porta, o Yarek, Anderson Yarek, está aqui no meu celular. Porta a Porta faz parte da obra Evangelizar é Preciso. Você que está vendo pela TV, eles estão fechando a tela. E eu tenho em mãos, você que acompanha pelo rádio, um catálogo de produtos que evangelizam. Que tal você fazer parte do Porta a Porta? Inclusive, tem o diário que eu falei de 2019, tem os livros, não só coisas do Padre Reginaldo, mas de toda a obra Evangelizar é Preciso. Como você faz?
você acessa o site www.produtosqueevangelizam.com.br. Solta lá, sacristão. Olá, Padre Reginaldo, sua benção. Meu nome é Luzia Dalva da Silva, eu sou representante porta a porta. Opa! Em Niterói, Rio de Janeiro. Olha lá! De Niterói. E essa foto aí eu tirei lá em Caruaru. Sério, essa Luzia? Essa é a Silvânia, né, com o esposo dela, e são voluntários da obra. E eles estão me ajudando, né, aí na barraquinha. E eu procuro sempre estar os eventos, as festas dos padroeiros. Que bom, porque filha! Porque há muitos lugares que nem porta a porta tem. É verdade. E as pessoas sentem a necessidade de adquirir os produtos. Então, eu tomei essa decisão de tá mais cumprido que eu tinha ouvido. Brasil, né? Onde o senhor está, nos eventos e levando os produtos, né? Representando os produtos da obra. Muito obrigado, que Deus abençoe, assim, gente. Eu quero dizer a vocês, torne-se agora um representante de porta a porta, através, entrando no site www.produtosqueevangelizam.com.br. Filhos queridos, Bíblia aberta, cartilha de oração. E o texto de hoje é Eclesiástico, capítulo 48. Nós estamos falando de Elias. E eu falava que eu ia mostrar, e eu contava do padre em missão. Vai, sacristão, vai tocando música aí. Porque se você lembrar, eu falava que fiz um padre em missão no Poço de Jacó. Eu estou sem a lista de como está as transmissões do padre em missão, em que etapa. Mas tem muita coisa, viu? E quando eu fui lá fazer o Poço de Jacó, eu encontrei, eu disse, o último dos cristãos. Porque é verdade, ele é padre, cuida da igreja do Poço de Jacó, e ele é o único cristão daquela cidade. Idoso, chegou com 17 anos, e ele faz ícones. E eu falava que era da carruagem de fogo. Não, vamos pesquisar, eu tenho nas mãos aqui, mas, na verdade, podemos depois colocar no Instagram, no YouTube, no Google. No Face, ele fez um lindo ícone de, na televisão você está vendo em tela cheia, de Elias já na montanha de Deus, depois de Elias ter desejado a morte, o corvo lhe trouxe pão, ele comeu e andou 40 dias e 40 noites até o Monte Horebe, e nesse ícone mostra ele olhando, procurando Deus. E vem o trovão e Deus não está, vem a tormenta, Deus não está. Aí vem uma brisa suave e pergunta o que fazes ali, Elias? E ele responde, consumo-me de zelo pela causa do Senhor. Esse é o profeta, toca o sino, sacristão. Depois veio Elias, um profeta que era como fogo, e suas mensagens brilhavam como uma tocha. Foi no sábado, Elias 48:1. Depois aparece várias vezes, dedicado a Deus. Lembra da resposta dele? Consumo-me de zelo pela causa do Senhor. Zelo zelato por Domino sunt. Consumo-me como uma vela que derrete, por zelo pelo Senhor. Depois aparece a palavra, obedecendo a ordem. Obedecendo lá no versículo 5, a ordem do Altíssimo. Versículo 9, a corneta, sacristão, o chofar, na verdade. Olha que destino maravilhoso. Elias foi levado para o céu num redemoinho de fogo, num carro puxado por cavalos de fogo, obedecendo ao Senhor, sendo fiel até o fim. Elias foi elevado ao céu num redemoinho de fogo, num carro puxado por cavalos de fogo. Um pouquinho antes,
também ungiu um profeta para ficar em seu lugar. Eliseu. Elias estava subindo no carro de fogo e conto para você. E Eliseu sai gritando: Elias, deixe-me algo para que saibam que eu sou teu sucessor. E cai o manto de Elias. E Eliseu se veste com o manto. E agora reforço aquilo que eu senti sábado. O desejo de, tendo ao terminar Eclesiástico, eu vou fazer uma leitura orante dos profetas. Uma novela. A vida de cada e todos os profetas, pelo menos os maiores, vai ser lindo. Vai ser lindo. De acordo com o que está escrito, quando chegar o tempo escolhido por Deus, você estará pronto para fazer parar a ira de Deus. Antes que ele destrua todas as pessoas, você conseguirá que pais e filhos façam as pazes e trará de volta para a terra prometida as tribos de Israel. Felizes são os que vão ver você voltar. Felizes os que morrerem sendo amado por Deus, pois nós também viveremos. Palavra do Senhor, graças a Deus. Quem acompanhou a missa ontem que eu presidi, eu explicava por que, quando Jesus pergunta o que falam os homens ser o filho do homem, o qual a primeira resposta, alguns dizem que és quem? Elias. Outros, Jeremias. Gente, havia uma promessa, e aqui só está a menção dela, que antes de Jesus voltar, Elias, vou usar uma palavra, voltaria, ou como dizem alguns, reencarnaria. Não se trata de reencarnação, porque ele não morreu, ele foi arrebatado aos céus. Está aqui, ó, versículo 11. Se você acompanhou ontem pela televisão, a homilia que fiz. Mas, Elias, felizes os que morreram sendo amados por Deus, pois nós também viveremos. Felizes os que morrem sendo amados e amantes de Deus. Eu volto já. Que coisa linda, Senhor. Volto já. Eu não vou dizer para você ler Elias, não. Você vai esperar eu fazer os profetas. Mas eu quero que você apenas reze comigo: Senhor, dai-me um profundo desejo de me consumir pela causa, pela tua causa, Senhor. Repita: Senhor, dai-me um profundo ardor e desejo de me consumir pela tua causa, Senhor. Pela terceira vez: Senhor, dai-me um profundo ardor e desejo de me consumir pela tua causa, Senhor. Queridos filhos, eu estou com o Face aberto, inclusive, Padre Reginaldo Manzotti. Pessoal do Face, sempre já, você já entrou lá no YouTube, já se cadastrou? Tem muita coisa nova, viu? E vai ter muita novidade. Eita, pode crer. E eu estou com as fotos aqui do evento pela manifestação da vida. E foi maravilhoso. Curitiba, bom, não vou dizer que é atípico, não. É natural. Deixa eu ver, por isso que eu evito fazer eventos fora. No público, ao ar livre. Mas foi muito bom. Foi um ato ecumênico. Quero saudar. Esteve lá Dom José Antônio Peruso, Padre Volney Campos, coordenador do MOVEC. Esteve o pastor Cirino Ferro, presidente do Conselho da COMEP, que é o Conselho de Ministros Evangélicos do Estado do Paraná.
o pastor Alexandre Monteiro, vice-presidente do Comep, pastor Cícero Bezerra, pastor Ilquias, da Anunciação Paim, Convenção Batista, pastor Valdemar Silva, líder da Igreja Rota 47. Teve a nossa querida Zezé lá do Rio de Janeiro e foi transmitido pela TV Evangelizar, Rádio Evangelizar, pelo meu YouTube, Renova FM. E foi um ato de comunhão para dizer sim à vida e não ao aborto. Se você quiser conferir, tem ali as fotos. Começa com um sol bonito, muita gente, viu? E depois a chuva, eu digo, uma chuva de bênçãos. Obrigado a todos que estiveram. Aproveitando, também quero dizer, deixa eu ver se eu abro as fotos. Ontem eu tive o prazer de celebrar uma missa em preparação para a beatificação da irmã Clélia Merloni, que será beatificada oficialmente dia 3 de novembro em Roma. Estive com todas as irmãs de Curitiba, irmãs apóstolas do Sagrado Coração de Jesus, e saudando a irmã Carmen Lourdes Sestonaro, a provincial, saúdo a todos. Creio que as fotos já estejam no site, mas já estão, imagino. E foi um momento muito grande. Todos nós, quem esteve presente no santuário, ou quem assistiu pela TV, ouviu pelo rádio, um momento de muitas graças. Faça oração pedindo à irmã Clélia Merloni uma graça. Quem sabe você será testemunha para a canonização. Acredite. Maiuse, que a paz do Senhor esteja com você. Bom dia, padre. Deus a abençoe, filha. De onde você fala? Eu falo de Tangará da Serra, Mato Grosso. Tangará da Serra, Mato Grosso. Seja bem-vinda. E você, como é que me acompanha ali? Eu acompanho pela Rede Viva, aqui em Tangará da Serra, e também pela Rádio Parecis de Diamantino. Deixa eu entender. Em Tangará da Serra, qual é a rádio? A televisão, a TV Rede Viva. A Rede Viva? Isso, Rede Viva, canal 7. Olha, eu não tenho essa informação. Louvado sim, seja Deus aí. Parabéns. É sim, é verdade. TV Irmã, Rede Viva, Tangará da Serra, canal 7. Minha saudação. Estão me assistindo. Um abraço ali, Tangará da Serra. Isso, e também pela Rádio Parecis de Diamantino. Meu abraço, Rádio Parecis de Diamantino. Tá bom, diga lá. Padre, eu tenho um testemunho muito grande e muito forte para dar para o senhor e para todos que estão ouvindo, que para Deus nada é impossível. Claro. Eu fui diagnosticada por 3 médicos que eu jamais poderia engravidar com endometriose de último grau e 2 miomas no meu útero. E com a última novena agora de Nossa Senhora do Carmo e São Bento, padre. Sim. Amanhã eu completo 15 semanas de gestação. Ah, não, repete de novo, gente. Olha aí. É o evangelho de hoje, né? O homem estava prestes à morte e confiou. Os médicos diziam que você jamais seria mãe. Isso. E aí? Os médicos especialistas em endometriose. Certo. E diagnosticado 2 miomas em meu útero. Certo. E eu acompanhando de novena em novena, alcancei a graça na novena de Nossa Senhora de Lourdes, juntamente com São Bento, a graça de ser mãe. Estou gestante, amanhã fazendo 15 semanas, padre. Oh, meu Deus. Realmente. E está sendo uma gestação, né, bastante complicada, até por causa devido a esses miomas, né? Mas estou cumprindo a dieta e pedindo a graça. Todo santo dia eu passo a água na minha barriga, certo. Rezo, peço para Nossa Senhora abençoar, porque Deus já me deu. Deus não vai tirar, padre. Com certeza, filho. É meu. Agora, você já tomou posse e agora é só confirmação e bênçãos. Isso. Padre, e eu tenho outro testemunho que é muito dolorido, que eu estou sofrendo muito, padre. Foi com a morte do meu pai, no dia 13 de agosto, e eu estava acompanhando a novena do Dia dos Pais. Ah, tá. Fazendo pela recuperação dele, ele teve um infarto, né? Sim. E, padre, o que mais me doeu foi no último dia da novena eu ter enterrado o meu pai.
filha. Muito difícil, padre. E foi nessa novena que o Senhor nos ensinou a crer mais na Bíblia, na palavra de Deus. Foi em Eclesiástico 38, a moderação do luto, padre. Meu o Deus. Nosso consolo vem mesmo de Deus. E é nessa palavra que eu, a minha mãe, eu tô arrepiado, filho. Estamos nos apegando. Eu tô arrepiado, padre, porque olha a deusciência de Deus. Você percebe? Muito. Não é coincidência, é deusciência. Você estava fazendo novena dos pais. Foi um tempo de preparação. Foi. Depois, naquele período, vem o capítulo 37, que é a moderação do luto. Isso. Deus estava preparando, fortalecendo para você enfrentar esse momento. E foi lá, naquele dia que eu gravei, se não me falha a memória, um texto de Santo Agostinho, não sei se você chegou a ver no meu YouTube. Sim, vi, eu acompanho, padre. É, que é sobre o outro lado do caminho. Isso. Olha, primeiro meus sentimentos pela perda do seu pai. Obrigada. E... está sendo muito difícil, eu sonho com ele perguntando por que que ele me abandonou, padre. Filha... Eu fico perguntando por que que ele morreu, sabe? Está sendo tão difícil, padre. Eu imagino, mas vai buscando as respostas na oração. Você pode dizer o nome do seu pai, eu vou rezar a missa do meio-dia. Domingos de Figueiredo. Eu rezo na segunda pelas almas, Domingos... de Figueiredo. Tá bom. Que Deus abençoe. Oi. Padre, eu preciso de oração porque eu tenho, infelizmente, padre, dois irmãos que sofrem com alcoolismo. E os meus pais sofrem muito, a gente já tentou de tudo, a gente tenta de tudo, eles não aceitam tratamento, padre. Eu preciso de oração, porque a minha mãe está sofrendo muito, inclusive eu quero colocar ela em oração. Me diga eles primeiro, eram lareirista. O nome do seu irmão, dos seus irmãos. Os meus irmãos são quatro. É, o Sidney, os alcoolistas, porque... Os alcoolistas, é Lidinei e Dilcinei. Lidinei, padre. E... Dilcinei. E o nome da sua mãe? Marides. Filha, hoje nós começamos a novena das Santas Chagas. Então você vai fazer pelos teus dois irmãos. Eu sou associada. Eu Amém. Ouvi o testemunho de um senhor que catava latinhas. É. E a partir desse momento eu me tornei associada, padre. Amém. Obrigado. E hoje rezarei a missa na sua intenção. É muita emoção, gente. Eu vou para o intervalo com a imagem das irmãs aqui no santuário. Eu volto já. Queridos filhos e filhas, hoje é aniversário do bispo Dom Gorgônio Alves, da Encarnação Neto, da Diocese de Ipatininga, São Paulo. Eu falava com Maíse Tangará da Serra, Rádio Parecis FM, Diocese de Diamantino, Dom Vital Chitolina e a TV Irmã Rede Viva de Tangará da Serra, Canal 7. Queridos filhos e filhas, eu quero lembrar da agenda um pouquinho. Amanhã nós temos... missa e novena das Santas Chagas, quarta-feira Mariana, Rede Vida ao vivo, quinta-feira Eucarística. Quero lembrar que no sábado eu estarei em São Paulo, Família Evangelizar é Preciso, na Catedral da Sé, às 15 horas, também transmitido ao vivo pela TV Evangelizar e Renova FM, e a festa das Santas Chagas, dia 29, dia 30. Você já pensou em agosto do ano que vem, padre? Mas é muito longe, não é não? Se você parcelar, torna-se fácil. Praga e Polônia, eu vou disparar já um e-mail para os nossos. Vamos juntos fazer Cracóvia, Menino Jesus de Praga, Santa Faustina. É, eu diria que é uma peregrinação cultural e espiritual da misericórdia. Entre em contato conosco com a Liber Mundo. Queridos filhos e filhas, lembrando que nós vamos investir num relacionamento de sucesso. Que tal você participar de um encontro que começa, é dia 13 de outubro. Você já vem, reza comigo. Onde o senhor vai celebrar o dia de Nossa Senhora Aparecida? Em Curitiba. Vou celebrar uma missa campal, que Deus segure a chuva. E você já fica para o encontro Relacionamento de Sucesso com Carol Tormena, que acontecerá aqui nos estúdios da TV Evangelizar. Mais informações você encontra
você liga 044-999-9951-6137. Filhos queridos, eu tenho umas fotos aqui e eu mostrei, vou mostrar hoje na missa de novo, as fotos com os mimos que eu levei para, que trouxe melhor para você, querido associado. É um mimo que você vai receber. Você já é associado, está garantido. Mês que vem já está chegando no teu jornal. Mas eu estou abrindo uma exceção. Se você se tornar associado agora, agora, durante o mês de setembro e outubro, também poderá receber. E eu tenho em mãos aqui, apesar que está com plástico, coroinha, dá um zoom aqui. Esse é o mimo que eu vou mandar. É um tecido que eu trouxe com a estampa. É tecido. É um pedacinho do manto, é um tecido da casa de Nossa Senhora de Éfeso. Ah, quero mandar com muito carinho. Você que já é associado fiel, receber, vai receber. Mas nesse mês de setembro, outubro, se tornar, com certeza. Deus abençoe a todos. Filhos queridos, vamos à novena? Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Por suas santas chagas, suas chagas dolorosas e gloriosas, dai-nos, Senhor, a graça da salvação. Se você olhar no site, está lá. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, Senhor, coloco as minhas intenções hoje, primeiro dia. E aqui eu quero lembrar que apareceu pelo menos duas ligações caso de alcoolismo. Deus está dizendo alguma coisa, hein? Quero colocar estas pessoas. Marco Antônio, Lidemir, Dilcinir, se eu errei o nome não importa. Mas qual a graça, o milagre que você pede? Quero colocar Patrícia Kleina. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco as minhas intenções, minhas angústias, ansiedades, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Protegendo-nos do mal. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Senhor das santas chagas, basta uma gota do teu sangue. Senhor das santas chagas, abençoai a água, a roupa dos enfermos, as fotos de família. Abençoai e santificai os que mais precisam. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso!